Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Cavaco na área e eu quero dar início a uma nova série no canal. Quero dar início, não, eu vou dar início a uma nova série no canal, que é Medal of Honor Warfighter. Eu já trouxe alguns vídeos do multiplayer, né? É um multiplayer complicado ainda, é um multiplayer que você depende aí de uma boa sala, de uma boa conexão. Porque a maioria do pessoal que joga Medal of Honor são gringos, né? Então, geralmente sala de multiplayer você só acha sala gringa. E, cara, a campanha do jogo, ela é muito boa, cara. É uma campanha que tem uma história até certo ponto emocionante. Será que eu posso dizer assim? E realmente é um ótimo jogo, cara. É um jogo que me agradou muito, né? Eu comprei ele um pouco antes do Black Ops 2, então eu fiz a missão dele. Deixa eu já escolhendo aqui pra não, caralho, não é multiplayer. Oh, meu Deus do céu, como você é burro, Cavaco. É o costume, pessoal. Eu tô acostumado a jogar só um multiplayer. É só voltar aqui, ó. Back to menu. Single player. Então, eu joguei muito pouco o multiplayer dele, né? As poucas vezes que eu joguei, até que eu consegui me divertir um pouco, né? Algumas salas tava com uma conexão legal. Esses tempos para trás eu achei uma sala BR, totalmente BR, e foi uma grande diversão, foi muito bom, cara. Então, sem mais enrolação, vamos. Deixa eu só ajeitar aqui o headset aqui. Pera aí um pouquinho, pessoal. Fazer ao vivo é complicado. Tá. Então, aqui, vamos dar início a uma nova campanha. Esse vídeo vai ser curtinho, esse vídeo vai ser mais uma apresentação aí. Se alguém não conhece o jogo é muito bom. E você que conhece o jogo tá na estante, cara, joga, porque o jogo ele é bem legal. Então vamos começar uma nova campanha. Eu vou jogar normal, tá, pessoal? Para não quero aparecer para ninguém, só quero me divertir, então. Deixa eu só ver isso aqui. Pera aí um pouquinho, pessoal. Que eu tô regulando um negócio aqui no PC. Eu não tô jogando no PC, eu tô jogando no PS3, mas eu tô vendo a captura aqui. Mas eu acho que tá tudo certo. Então, bora lá. Eu não me lembro se tem alguma cutscene aqui inicial. O meu jogo ele não tá em português, pessoal. Se vocês acharem ruim, eu tenho um amigo que tem ele em português, eu trago ele em português. Mas eu acho que é só as legendas em português. O meu ele é totalmente em inglês. Você pode notar aí que o jogo ele é bem diferenciado, o gráfico, a riqueza de detalhes aí é bem legal, cara.
Vou matar esse cara aqui. Tem mais um cara aqui, vamos lá pertinho. Don't shoot the guard or the opposite wall. Just plant the charge. I got your six. Posso matar esse cara aqui? Eu acho que eu não posso, né? Ah tá, tem que armar a bomba ali. Agora eu posso matar ele. Tome. Caralho, velho. Então vamos lá. Poxa, o cara não morre não, velho. Aí. Que porra que deu aqui agora, velho? Caralho. Nossa, zumbi. Cara, a destruição de cenário do Frostbite é sensacional, né, cara? Moralzinha aqui, cadê? Aí. Agora. Vai, filho, põe a carinha aí, vai. Nossa, mano, eu sou cego, velho. Agora vai. Fica quieto, parado aí. Mentira, velho. Tirou tinta também agora. Agora vai. Aí. Então, pessoal, é isso aí. Tá dado início à série do Medal of Honor. Tá? Como eu falei, esse primeiro vídeo ia ser um vídeo curtinho. Eu vou pensar aí o que, que eu vou fazer, em quanto tempo, se eu vou trazer vídeos muito longos. Eu acho que eu vou fazer um vídeo, vídeos em média de 15 a 20 minutos, dependendo aí do tamanho da missão. Vou tentar trazer uma missão por episódio. Se eu não me engano, agora vem uma cutscene. Então vou deixar vocês com a cutscene. Espero que gostem, espero que acompanhem. Não esqueça de dar seu like, seu favorito aí, né, para ajudar a fortalecer aí. Se não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Fiquem todos com Deus e falou! Why did you hang up on me? I'm driving. There was a tunnel. You're driving and talking. Is she in the car?
I'm not driving. Who's driving? My dad. Next question. I'm sorry. Sorry, sorry. Always sorry. I don't want to fight. You live for it. Mother, Dusty, what the hell just happened with your little op? No idea. Standard demolition stuff. Next thing we know, it's raining containers and we're in a shootout with a goddamn helicopter. We're pretty certain it wasn't the Harbor Patrol. No, it wasn't. Sigyn hits are lighting up from Manila to East Africa. You pissed somebody off with that fireworks show. Any ideas who? That's a pretty long list, brother. What do you say you do OGA a favor and stick around that port? See if we can whittle that list down. Nah, this is outside the Navy's wheelhouse, Dusty. We need approval from pretty high up. Got it already. Of course you did. What are your local assets telling you? We had a guy, codename Ardris, deep in a cell on the Arabian Peninsula. You had a guy? No, we haven't heard from him in months. That's what's scary. He could be dead, could be flipped, he could be anywhere.